Título original, Queer Eye Duraçao, Ano Produçao, 2018 estrella, 15 de marzo de 2019 distribuidora. Netflix dirigido por Orzamento, clasificação, 12 años género. Moda, reality show, países de origen, Estados Unidos de América prepárese. 5 novos fabulosos estão chegando com dicas de estilo, transformações emocionantes e grandes revelações. Elenco, Bobby Berg, Caramo Brown, Tan France Curiosidades, Trailer, Cartaces, Fotos, Gosto da Serie. Deixe seu comentário. Siga o entreterse também. No Google Noticias, clique a QIEM seguida apertem, seguir, artigo relacionados veja também, onde assistir, serie Outlander Online.